Você sonhou com fezes? Aqui em cima, no card deste vídeo, eu tenho uma playlist de sonhos com fezes. Dê uma olhada, porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Uma pessoa sonhou e compartilhou conosco, diz o seguinte: boa noite, sonhei que um homem conhecido que fingia que estava deprimido e ele se virava num cachorro. Eu ficava com ele cuidando no colo, depois ele virou um cachorro, fez cocô. Quando eu ia juntar as fezes, ele corria na frente, antes que eu pegasse as fezes para juntar, ele comia as próprias fezes. Bom, o que que você está vendo ali? A repetição de padrões negativos. Alguém à sua volta pode estar fazendo uso de coisas tóxicas, prejudiciais, como drogas, contravenção ou alcoolismo, mas esse sonho ele deixa bem claro que alguém quer, porque quer, controlar os seus sentimentos e as suas emoções. Você precisa ali saber separar as coisas para que você possa se relacionar de uma forma saudável, porque alguém está ali pondo você em risco com o seu comportamento. Aí o cachorro se transforma num homem e vice-versa. Então, pode ser uma pessoa que está fazendo uso de algum tipo de encantamento, de ocultismo, para fazer uma intervenção no seu astral, no seu pavilhão mental. Quando o cachorro corre na frente, ele quer mostrar para você. É alguém que insiste em provar um ponto de vista, um machismo para você. Então, pode ser alguém do seu convívio social, ou pode também ser alguém aí com quem você esteja se relacionando. Pode ser ainda uma pessoa que queira se relacionar com você. O mais importante, a mensagem central desse sonho é a necessidade de estabelecer limites. É você que precisa estar no controle. Alguém quer controlar, mas o controle deve ser seu. Você deve estabelecer limites saudáveis para permitir-se estar protegido. Porque quando você é bonzinho demais, você pode ali acabar entrando em frequências negativas. É isso que você está vendo, uma pessoa que opta por frequências negativas para resolver as coisas, para alcançar as suas metas. Quando nós tomamos decisões que impactam negativamente na vida de outros, decisões que não são positivas e benevolentes para todos, nós estamos envoltos no magnetismo negativo, atraindo mais do mesmo. Uma coisa negativa atrai outra, porque as frequências são magnéticas. Por outro lado, quando você toma decisões benevolentes que beneficiam a todos, você está participando de algo bom. E você é magnetizado por uma aura do bem, que atrai mais do mesmo. Está à sua frente alguém que não tem noção sequer de que isso acontece. E acredita que pode resolver as coisas com mímica, com fingimento ali. Tentar controlar as pessoas é ego, e isso é muito nocivo. A pessoa que gosta de julgar as demais, que gosta de estar controlando através de oração, através de macumba, feitiçaria, mentalização, ela é uma pessoa que atrai muito karma para ela, porque é muito tóxico o ego de querer controlar os sentimentos e as emoções, a vida das outras pessoas. Prezado internauta, se fosse você que tivesse comendo fezes, então você estaria ali repetindo padrões negativos na sua vida, fazendo mais do mesmo. Mas como era outra pessoa, então, tem alguém aí se comportando de uma forma aí que não vem a somar. Não se deixe aí dominar por ninguém. Esteja no controle de si mesma, porque você está consciente, você está sóbrio. Você aí sabe como as coisas devem funcionar. Mas alguém que está à sua frente não está se importando nem um pouquinho com o que funciona ou não.
simplesmente está concentrado no próprio ego. Prezado internauta, eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos, indistintamente o amor cristão. E não todo-poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.